Deus tem colocado algo em mim, que eu olhava na vida dos apóstolos, eu olhava na Bíblia, e eu sempre me perguntava, como que aqueles homens da Bíblia, eles viviam experiências e coisas tão grandiosas com Deus? O que está faltando em mim? Eu sempre questionava isso, porque quando você vai ler a Bíblia, você percebe que, principalmente nos evangelhos ali, em Atos, aqueles homens viveram coisas extraordinárias, coisas que os incrédulos questionam e falam que não tem lógica nenhuma, e até a gente que é crente, às vezes olha assim e fala, como? Por que isso não acontece na minha vida? E aí eu comecei a questionar isso, e eu comecei a perceber uma verdade bíblica, que no nosso tempo, está sendo esquecida, e que eles viviam de uma maneira muito intensa, e provavelmente, pelo menos eu creio, era o que fazia eles terem uma vida tão espetacular com Deus. E essa verdade é a volta de Cristo. Eu não sei você, mas eu estou na igreja há algum tempo, eu não sou um cara muito velho, mas eu já estou na igreja faz alguns anos, e dificilmente você vai para um culto que um pastor fala sobre a volta de Jesus. Porque tem se tornado uma mensagem antiquada, uma mensagem de julgamento, né? Poxa, julgamento, a gente já tem tanta tristeza na vida, aí vai ler, vai ouvir uma mensagem de julgamento, mas eu percebo que essa mensagem fazia a vida daqueles homens uma vida diferente. E é sobre isso que eu queria estudar com você hoje, sobre a volta de Jesus. Se você está anotando, o título desse sermão é A Espera de um Ladrão. A Espera de um Ladrão. Você que já está familiarizado com a Bíblia, quando você lê o Novo Testamento, você percebe que os homens de Deus, o apóstolo Paulo, Pedro, todos os apóstolos, eles falavam da vinda de Cristo como a vinda de um ladrão, como algo que você não espera, como uma coisa inesperada, que acontece de repente, é iminente. Eu não sei você, mas eu já fui assaltado. Quem aqui já foi assaltado? Quase todo mundo. O Brasil é uma beleza. E eu não sei o que você sentiu quando você foi assaltado, mas eu me sinto meio envergonhado, ou humilhado, violado, né? Porque é uma coisa terrível. Eu vim de São Paulo, e eu vi um primo meu sendo sequestrado na minha frente. Ele ficou 42 dias em cativeiro. É uma coisa monstruosa, assim. E você se sente terrível. Você fica num estado de alerta depois que acontece. Eu lembro que quando meu primo foi sequestrado, eu tinha uns 10 anos. Dava 6 horas da tarde lá em São Paulo. Foi bem naquela época que estava estourando o PCC e tal. E bem naquela época estava tendo tanto problema, meu primo foi sequestrado, dava 6 horas da tarde, cara, eu trancava a casa inteira, trancava tudo, eu ficava lá dentro, minha mãe chegava, filho, o sol nem se pôs, mas não, pode vir um ladrão. Eu estava sempre alerta, e depois que você é assaltado, você até fica mais esperto, né? Eu andava na rua, quando eu andava na rua sozinho à noite, depois das primeiras vezes que eu fui assaltado, eu comecei a andar meio malaco, assim, meio esperto, olhando todo mundo, via um cara estranho, olhava feio para ele, porque aí você fica mais alerta. Quando você já foi assaltado, você vê um cara estranho, você já vai para o outro lado da rua, você já vai embora, você já sabe como lidar, ou pelo menos você enfrenta mais, você fica vigiando mais, e a volta de Cristo, ela produz isso na gente, um alerta, produz que a gente vigie mais, que a gente experimente mais as coisas de Deus para a nossa vida. E também ela traz outra coisa além da vigia, ela traz também um aspecto de quando você está bem preparado, você não tem medo dela. É o negócio que eu falei, quando você espera o assalto, ou quando você já foi assaltado uma vez, você já anda alerta e se protegendo. E a volta de Cristo produz isso na gente. E se você souber esperar a volta de Cristo, talvez você possa se dar bem. Eu lembro que depois de um tempo, de alguns assaltos, eu fiquei meio experiente,
E aí teve duas vezes que tentaram me assaltar, eu consegui fugir, sair correndo, porque você fica mais esperto. E, mas não só a motivação de vigia, mas tem outras motivações que me trouxeram aqui para falar para você sobre a volta de Cristo. Por que a gente tem que falar dela? Porque a volta de Cristo, ela é uma verdade essencial para o reino de Deus. Ela é uma verdade central da Bíblia. Se você crê na Bíblia, você tem que esperar a volta de Cristo. Para você ter uma noção, toda a Bíblia fala sobre um dia, desde o Antigo Testamento, um dia que Deus vai reunir as nações e vai julgar todas elas e vai trazer gozo para as nações que tiveram Deus como seu rei. No Novo Testamento, fala várias vezes também, nos 27 livros do Novo Testamento, 23 livros falam sobre a volta de Cristo. Os únicos livros que não falam é Gálatas e as três pequenas cartas de Filemão, 2 João e 3 João. A volta de Cristo aparece cerca de 2.400 vezes na Bíblia. Você tem noção do que é isso? Sobre a primeira vinda de Jesus, a primeira vez que Ele veio à Terra, a Bíblia fala só 300 vezes sobre isso. Agora sobre a volta dEle, a Bíblia fala 2.400 vezes. 2.400. Você tem noção do que é isso? A gente está esquecendo um valor da palavra que ensina muita coisa para nós. Ela se tornou esquecida, talvez pela descrença, pela demora, pelo juízo. Ninguém quer mais ouvir mensagem de juízo. Toda mensagem que trata do pecado é vista como legalista, como algo que traz culpa. E a gente não precisa disso, mas a Bíblia diz que não. A mensagem do juízo de Deus, da volta de Cristo, ela traz muitas lições para nós. Por isso, hoje eu queria que você saísse daqui, vivendo a volta de Cristo, como, você tiver, como se você tivesse à espera de um ladrão. Por isso eu queria que você abrisse lá a sua Bíblia, em 2 Pedro, capítulo 3, versículo 1. 2 Pedro 3, versículo 1. Quando você vai procurando, minha ideia não é ser sensacionalista, né? Porque teve um tempo que homens de Deus pregaram a palavra sobre a volta de Cristo e colocaram medo nas pessoas. Minha intenção não é nem um pouco dessa. Minha intenção é trazer uma verdade que talvez possa mudar um pouco a tua vida com Deus, reavivar uma chama que está apagada no seu coração. Vamos lá, 2 Pedro 3... versículo 1. Amados, esta é agora a segunda carta que escrevo a vocês. Em ambas, quero despertar com estas lembranças a sua mente sincera, para que vocês se recordem das palavras proferidas no passado pelos santos profetas e do mandamento de nosso Senhor e Salvador que os apóstolos ensinaram a vocês. Antes de tudo, saibam que nos últimos dias surgirão escarnecedores, zombando e seguindo suas próprias paixões. Eles dirão: o que houve com a promessa da sua vinda? Desde que os antepassados morreram, tudo continua como desde o princípio da criação. Mas eles, deliberadamente, se esquecem de que há muito tempo, pela palavra de Deus, existem céus e terra, esta formada da água e pela água. E pela água o mundo daquele tempo foi submerso e destruído. Pela mesma palavra, os céus e a terra, que agora existem, estão reservados para o fogo, guardados para o dia do juízo e para a destruição dos ímpios. Não se esqueçam disto, amados. Para o Senhor, um dia é como mil anos, e mil anos como um dia. O Senhor não demora em cumprir a sua promessa, como julgam alguns. Ao contrário, Ele é paciente com vocês, não querendo que ninguém pereça, mas que todos cheguem ao arrependimento. O dia do Senhor, porém, virá como um ladrão.
Os céus desaparecerão com um grande estrondo. Os elementos serão desfeitos pelo calor e a terra e tudo que há nela será desnudada. Visto que tudo será assim desfeito, que tipo de pessoas é necessário que vocês sejam? Vivam de maneira santa e piedosa, esperando o dia de Deus e apressando a sua vinda. Naquele dia os céus serão desfeitos pelo fogo e os elementos se derreterão pelo calor. Todavia, de acordo com a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra onde habita a justiça. Portanto, amados, enquanto esperam estas coisas, empenhem-se para serem encontrados por Ele em paz, imaculados e inculpáveis. Tenham em mente que a paciência do Senhor significa salvação, como também o nosso amado irmão Paulo escreveu a vocês com sabedoria que Deus lhe deu. Ele escreve da mesma forma em todas as suas cartas, falando nelas destes assuntos. Suas cartas contêm algumas coisas difíceis de entender, as quais os ignorantes e instáveis torcem, como também o fazem com os demais das Escrituras, para a própria destruição deles. Esse sermão que Pedro estava dando, ele estava instruindo o povo de Deus sobre uma verdade importante da Bíblia. Porque o que estava acontecendo? O propósito de Pedro, ao escrever a carta de 2 Pedro, foi combater o falso ensino. Naquela época estava surgindo o protognosticismo, que era uma heresia que misturava a filosofia grega, o misticismo oriental e o cristianismo. Era uma salada. E esses homens estavam se infiltrando dentro da igreja. E alguns deles tinham várias linhas, mas tinha uma linha que fazia esses protognosticistas serem pessoas que espalhavam dentro da igreja que Jesus não ia voltar. Por isso você podia viver da maneira que você quisesse. Eles viviam na imoralidade sexual, eles se envolviam em orgias, eles desprezavam a palavra de Deus, eles desprezavam as autoridades governamentais, eles desprezavam tudo, eles pregavam praticamente uma anarquia. Não, você não precisa esperar a volta de Deus, cadê Ele? Cadê Jesus? Ele não voltou. Cadê a promessa da sua vinda? E eles estavam confundindo os cristãos com essa mentira. E aí o apóstolo Pedro começa a ensinar algumas coisas para eles combaterem essas heresias, e a gente vai aprender um pouco com isso. Pedro, ele exorta eles, falando que esses homens, eles viviam como se Jesus não fosse voltar, e não era porque eles estudaram e chegaram a essa conclusão, não, era deliberado, eles queriam ter uma vida promíscua, e para ter essa vida promíscua, eles usavam a palavra de, Jesus não vai voltar, está tudo bem. Como a gente pode ver, Pedro ele começa a instruir, falando o seguinte, ele vai voltar, ele está vindo. Você vê lá no versículo 5 até o 9, Pedro começa a instruir o povo, falando que a história não estava à deriva, que assim como Deus tinha destruído o mundo com dilúvio, uma vez, ele ia voltar de novo com outro juízo, que ia ser mil vezes maior, e que a demora do tempo de Deus, era uma oportunidade para as pessoas serem salvas. É daí que surge aquele ditado que tem entre os cristãos evangélicos, de para Deus um dia é como mil anos, e mil anos como um dia, porque ele quis dizer assim, Deus é atemporal. Quando ele fala, estou vindo em breve, ele não está falando, estou chegando em 5 minutos, ele está te explicando o seguinte, eu posso chegar a qualquer momento, é iminente, é como um ladrão, é a hora que você menos esperar, ele vem. Ele estava ensinando isso para o povo, e ensinando que a demora de Deus, na verdade, era um tempo de paciência com o povo, para eles alcançarem a salvação. E aí no versículo 10 ele chega no tema da nossa mensagem. Vamos ler de novo lá. O dia do Senhor, porém, virá como ladrão, os céus desaparecerão com grande estrondo, os elementos serão desfeitos pelo calor e a terra e tudo que nela há será desnudada.
visto que tudo será assim desfeito, que tipo de pessoas é necessário que vocês sejam? Aí que eu queria estudar a palavra hoje. Ele explicou tudo o que estava acontecendo, que a volta de Cristo era iminente, que Ele estava vindo, que a demora era um tempo para as pessoas serem salvas, e por isso, se Deus viria como um ladrão, se o dia do Senhor viria como um ladrão, na hora que você menos espera, como teria que ser a sua vida? E essa foi a motivação para trazer a palavra para você hoje. Porque vendo a vida desses homens de Deus, e perguntando o que eles tinham que eu não tenho, eu percebi que eles esperavam que Jesus podia voltar em 5 minutos. A gente às vezes brinca com a volta de Jesus, né? Tipo, ah, até Jesus voltar eu quero estar casado. Se é para levar alguma coisa, deve estar casado pelo menos. Ah não, até Jesus voltar eu tenho que ter tido emprego, tenho que ter dado alguma coisa certa na minha vida. Ô Jesus, não volta não antes de vir o meu varão, não é assim? É, amém, né irmãs? Pô, você começa a fazer brincadeira, porque há 2000 anos atrás ele falou que estava vindo e até hoje estamos aqui esperando. E você está solteiro também, né? E aí você fica pensando, como? Quando eu leio Apocalipse, Jesus fala assim, eis que venho cedo. Eu falo, ô Jesus, está tarde já, está demorando, né meu filho? Está tarde. No nosso tempo é assim, mas aí Pedro ele ensina, não, no tempo de Deus não é assim. Para Deus um dia é como 1000 anos e 1000 anos como um dia. Então desde que Jesus veio, para Deus passou 2 dias, gente. E de acordo com essa verdade, ele começa a instruir como sua vida tem que ser se você vive à espera desse ladrão. Esse é o único ladrão que você espera feliz, né? Mas como? O que eu tenho que fazer? O que vai acontecer com quem está com a vida reta perante Deus? O que vai acontecer com quem está com a vida toda errada? Como eu corrijo a minha vida? Quais princípios isso tem para mim? O primeiro que eu percebo nesse texto, o primeiro ponto que eu vejo que Pedro quer ensinar, ele quer ensinar que o povo de Deus deve rever as suas prioridades. Você tem que rever as suas prioridades. Pedro estava pregando isso. No versículo 11 ele fala, vendo tudo isto, que tipo de pessoas vocês têm que ser? E aí ele começa a citar uma série de coisas que um filho de Deus tem que seguir para esperar a vinda desse ladrão. E a primeira coisa que ele ensina é rever as prioridades. No próprio versículo 11, ele diz assim, vivam de maneira santa e piedosa, esperando o dia de Deus e apressando a sua vinda. O que, que ele está dizendo? Viva uma vida dedicada a Deus. A tua prioridade tem que ser viver uma vida dedicada a Deus. Ele começa a ensinar isso para a gente. Será que nós temos sido totalmente dedicados? Porque quando você olha os apóstolos, os homens de Deus, não só da Bíblia, mas de toda a história, a prioridade deles era o reino de Deus. A prioridade deles era as coisas do reino. Eles colocavam Deus em primeiro lugar. E por isso que eles viveram o que está descrito na Bíblia. Às vezes eu me pergunto, como Paulo conseguia estar na prisão alegre? O Michel pregou isso para a gente. Porque ele era um homem totalmente dedicado a Deus. A prioridade dele era o reino de Deus. Eu gosto muito das histórias dos avivalistas. E hoje eu dei uma olhada na história da mãe de um avivalista. A Susana Wesley, a mãe de John Wesley. Eu fui ver como que era a vida dela. Quais que eram as prioridades dela, como que ela vivia, e eu descobri que ela teve 19 filhos, só que desses 19, 8 sobraram, porque teve 8 que morreram com problemas no parto, alguma coisa assim, e teve outro que uma empregada sufocou sem querer, e aí sobrou 8 filhos.
E mesmo tendo esses 8 filhos, você pensa, pô, eu tenho um e já estou me desdobrando para colocar o reino de Deus como prioridade. Imagina 8. Era quase um time de futebol em casa. E aí eu fui ver como essa mulher lidava com Deus. Ela tinha tempo para orar? Eu fui estudar o livro, estava escrito que ela orava 2 horas por dia. Todos os dias. E que quando ela não conseguia arranjar um lugar para orar sozinha em casa, ela colocava um avental de cozinha por cima da cabeça, se ajoelhava em qualquer lugar e orava. Isso sim é priorizar o reino de Deus. E aí olha a vida dos filhos dela. John Wesley fundou a igreja metodista, que está aí até hoje. Influenciou toda a sociedade da Inglaterra na época da Revolução Industrial. Por quê? Porque a mãe dele, ela tinha visão de reino. Ela sabia que um dia Jesus Cristo ia voltar. Ela vivia à espera de um ladrão. E ela queria que quando Jesus chegasse, ele aprovasse as obras dela. Uma vez perguntaram para John Wesley, como você quer ser encontrado quando Jesus Cristo voltar? A resposta dele me deixou de cara no chão quando eu li. A resposta dele foi a seguinte: quando Jesus voltar, eu quero estar fazendo a mesma coisa que eu faço todos os dias. Você ia conseguir dar essa resposta? O cara tinha uma vida tão dedicada a Deus, que ele tinha a audácia de falar, quando ele voltar, eu vou fazer as mesmas coisas que eu faço todos os dias. Porque minha vida é dedicada a Deus todos os dias. A minha prioridade é o reino de Deus. Pedro, ele ensina a gente a rever as nossas prioridades, quando a gente percebe que Jesus está voltando. O que tem sido prioridade na tua vida? Um dia Jesus vai voltar, Ele vai levar tudo que você tem, porque tudo aqui vai ser destruído. O que você vai apresentar para Jesus? Jesus, olha o meu carro, muito bonito. Olha a minha casa, nossa, meu emprego então. O que você vai apresentar para Deus quando Ele voltar? Qual é a tua prioridade? Como você está criando os seus filhos? O que você tem mostrado para eles que é prioridade na sua vida? John Wesley imitou a mãe dele. Se teu filho imitasse você, como que ia ser a vida dele? Ou, como a maioria é juventude aqui, se você falasse para alguém te imitar, o resultado ia ser bom? Sabe, minha intenção não é colocar culpa no seu coração. A minha intenção é colocar o seguinte: Jesus Cristo está voltando. Ele está voltando. Qual que é a tua prioridade? O que é prioridade para a sua vida? É o dinheiro? É a faculdade? A gente vive sempre à espera de algo que está chegando. Por que você não vive à espera da volta de Cristo? Ele continua falando ali no versículo 12 sobre algumas prioridades. A outra ele fala sobre apressar a volta de Cristo. É outra prioridade que ele traz. Porque ele fala, quando você coloca o reino de Deus como prioridade na sua vida, você vai acabar apressando a volta dele. Como assim? Eu vou apressar a volta de Jesus. Como isso acontece? Ele não é soberano? A vontade dele não depende da minha. É verdade, não depende. Mas a Bíblia ensina que quando os filhos de Deus colocam o reino de Deus como prioridade e esperam a volta de Cristo, ela começa a se aproximar porque um avivamento começa a acontecer. Há um bom tempo nós temos falado de avivamento aqui na nossa igreja, na nossa juventude. Eu creio que ele está chegando. Sabe qual é a melhor forma de acontecer um avivamento? É você entender, Jesus está voltando, eu preciso rever minhas prioridades, eu preciso apressar a vinda dele.
É uma expectativa que faz você gerar fruto. Às vezes sua vida com Deus está parada. Usa a volta de Cristo para fazer você se chacoalhar de novo. Porque Ele está vindo, gente. Pode ser daqui 5 minutos. A volta de Cristo faz você rever tudo na sua vida. Porque a gente vive numa sociedade que está sempre à espera de uma coisa que eu chamo de sonho americano. Ter uma boa casa, uma boa família, dinheiro. Não precisa ser muito rico, tem que estar tudo bem. Uma boa aposentadoria, fazer um mestrado, ser promovido. Amém, gente, isso é tudo bênção. Mas depois que terminar, se você viver a sua vida só correndo atrás disso, qual vai ser o resultado? A gente fala que não tem tempo para Deus. A Suzana tinha 8 filhos e tinha. Os homens de Deus, eles reviam as prioridades, esperavam tanto a volta de Cristo, que eles serviam a Deus todo o tempo. Eles não vinham só no sábado, eles serviam todos os dias. Eles serviam em casa, serviam no trabalho. E sabe, gente, a nossa igreja é uma bênção, eu amo essa igreja, mas eu acho que a gente pode mais. Tem lugar para você servir aqui. Tem lugar para você servir. O que você está fazendo? Tem gente que fala, não, agora eu não vou servir porque eu estou numa época, sei lá, eu estou para casar, e daí não rola agora eu servir tanto na igreja, ou eu estou fazendo TCC da faculdade, ou eu estou fazendo mestrado, ou eu acabei, não sei, a gente sempre dá uma desculpa para fazer algo depois. Só que aí, meu irmão, quando a gente espera um ladrão, quando a gente não espera um ladrão, a gente é assaltado. Pedro continua falando sobre prioridade. Por que tenho que priorizar o reino de Deus? Ele começa a falar, está vindo juízo. Aqueles que não estiverem com a vida de acordo à palavra de Deus, vão junto com tudo, com o mundo inteiro. Vão para o fogo. Só que também tem o outro lado da moeda. Ele fala, aqueles que priorizaram o reino de Deus vão ter gozo no céu. Vão ter uma vida repleta do Espírito de Deus. Reveja as suas prioridades. Qual que é a prioridade da sua vida? A segunda coisa que a gente aprende com esse texto, o segundo ponto, é que quando eu espero a vinda de Cristo, a primeira coisa é, eu revejo minhas prioridades, e a segunda é, eu vivo em santidade. Ele começa a ensinar o princípio da retidão, você tem que ser santo, você tem que ter uma vida completamente dedicada a Deus. Ele começa no versículo 14, falando sobre santidade, façam de tudo para ter paz com Deus, sejam imaculados, sem culpa, se apresenta com a consciência limpa diante de Deus. Sabe, gente, a gente aqui da equipe do ministério, nós atendemos pessoas que chegam para a gente e falam, eu não consigo mais orar, porque toda vez que eu vou orar, minha consciência está tão pesada com as coisas que eu fiz, que eu não consigo orar. Não espera chegar nesse ponto, irmão, para repensar a sua vida. Vive em santidade, abandona seus pecados de estimação, abandona aquilo que te prende para não esperar a volta de Cristo com alegria. Mas a gente sabe que isso não é fácil também, é difícil chegar diante de Deus sem culpa, imaculado. Eu lembro que a primeira vez que eu li 1 João 5,3, onde está escrito assim, amar a Cristo é obedecê-lo, e obedecê-lo não é difícil, seus mandamentos são fáceis de obedecer. Eu li isso em João, 1 João 5,3, quando eu li isso eu fiquei, como assim?
não é difícil. Só que aí, quando eu entendi a perspectiva da volta de Cristo, a perspectiva do que está envolvido, do que nossa vida está envolvida, do que o reino de Deus está envolvido, se torna mais fácil. Porque eu não sei você, eu sou o tipo de cara que às vezes só funciona quando a pressão vem, aí eu começo a fazer as coisas. Então você teve 4 meses para fazer um trabalho, você faz no último mês, só para dar aquele gostinho de... aquele gostinho de que foi suado. Talvez a volta de Jesus faça você se mexer um pouco mais na tua vida espiritual. Porque você vai rever suas prioridades, vai começar a viver em santidade. Você vai procurar ser santo. A intenção não é você ver essa mensagem, se sentir culpado e frustrado e sair daqui falando, meu Deus, eu não presto para nada. Não. A intenção é justamente, Deus veio me avisar hoje que Ele está vindo. Acho que eu preciso rever algumas coisas na minha vida. Eu preciso viver em santidade. E nessa de viver em santidade, Ele traz justamente isso, é uma oportunidade de salvação. Ele diz lá, a demora de Deus é um tempo, é uma oportunidade para você ser salvo. Aproveita! Aproveita para acertar as coisas enquanto dá, porque vai chegar um tempo que não vai dar mais. Eu lembro de um vídeo, que uma vez eu preguei sobre a volta de Jesus para os adolescentes, eu mostrei um vídeo para eles, de um homem que estava vivendo a vida normalmente, mas não tinha comunhão com Deus, e aí Jesus Cristo voltou, ele pegou aqueles que eram seus, e ele ficou lá na terra assim chorando. O que você está fazendo com a tua vida? Qual que é o motivo de você estar aqui hoje? Quais são as suas prioridades? Você tem vivido em santidade? Você tem buscado a Deus? Você tem servido na igreja? Você tem servido na tua casa? No teu trabalho? Às vezes a gente não consegue viver em santidade por causa das sementes de engano que o inimigo vai colocando. Lá no versículo 16 até o 18, ele fala, não se deixe enganar pelas vãs filosofias desse mundo. E sabe, a gente tem sido bombardeado por uma filosofia que acaba com a nossa santidade. Você liga a TV, o comercial da cerveja, o comercial não sei o quê, qualquer comercial, se fossem vender cortador de unha na TV, iam colocar lá uma pessoa pelada. A filosofia desse mundo é vida, viva a vida ao máximo. Faça tudo ao máximo. Aproveite ao máximo. Não se prive dos prazeres. Não se prive de nada. Viva tudo o que você puder, vai para a festa mesmo, não tem problema, bebe mesmo, sai mesmo, aproveita tudo. Eles falam nessa de viver a vida ao máximo, dessa maneira. Jesus fala que realmente viver a vida ao máximo é viver em santidade, porque quando você vive em santidade, começa a acontecer coisas na sua vida de Deus, que você não consegue explicar, e aí sim você vive a vida ao máximo. Não se deixe enganar por essas filosofias, não se deixe enganar por essas coisas que você ouve, as pessoas falando. Não deixe as pessoas questionarem a sua fé, e você ser levado por elas facilmente. Se você não sabe responder uma pergunta, vai estudar antes de colocar Deus em dúvida na tua vida. Não deixa sementes de engano impedir o teu crescimento com Deus. Porque quem vive muito tempo na igreja, ainda mais quem nasceu na igreja, cresce com aquela vontadezinha lá no fundo de dar uma experimentada no mundo. É ou não é?
Eu falo por mim, é sim. Com uma vontadezinha de, poxa, será que eu estou fazendo a coisa certa? Será que Jesus existe mesmo? Com essas minhas perguntas. O problema não é você questionar isso, o problema é você deixar ser levado por isso. Que aí a tua vida em santidade vai sendo distorcida, e você vai perdendo a sua comunhão com Deus, porque vai deixando pessoas ditarem o seu ritmo, a filosofia desse mundo ditar o seu ritmo. A filosofia é trabalho o mais que você puder. É engraçado, porque a criança vai para a escola, ela espera o ginásio, ela vai para o ginásio, vem o colegial, vem o ensino médio, vestibular, faculdade, estágio, trabalho, mestrado, não para, e vai vindo, e essa filosofia vai te dominando. Quando você vai vendo, você não tem mais tempo com Deus. Essas sementes de engano vão tirando você do foco, vão tirando você do lugar que era para você estar. Deus tem mais que isso para nós. E a terceira e última coisa que a gente aprende: a primeira é rever prioridades, a segunda é viver em santidade, e a terceira é a esperança que isso traz, a volta de Cristo. A esperança, a espera de um ladrão, o melhor ladrão. É a esperança que isso traz. Essa mensagem não traz só juízo. Essa mensagem traz alegria. Cara, eu quero muito estar vivo quando Jesus voltar. Tem gente que fala, eu não, Deus me livre, meu Deus, vai estar tudo um caos, nós vamos tudo morrer, vai ser uma loucura. Dá medo, né? Eu lembro uma vez que eu estava com as minhas irmãs, quando a gente era criança, a gente dormia os três no mesmo quarto. E aí teve um dia que deu uma trovoada muito nervosa, e a gente tinha um quintalzão atrás lá de casa, que fazia um eco sinistro, assim. Eu lembro que deu a trovoada e minhas mães contaram, meu Deus, Jesus está voltando, cara. Nossa, eles ficaram desesperados. Meu Deus do céu, ai, Jesus me perdoa. Não. Foi muito engraçado, cara. E eu acordei com elas gritando, orando, eu levantei, o que está acontecendo? A volta de Cristo, para aqueles que são filhos de Deus, não é juízo, é esperança. O dia mais feliz da minha vida, e eu espero que eu esteja vivo, cara, vai ser o dia que Jesus Cristo voltar. Eu quero viver a espera desse ladrão. Porque Pedro começa a dizer ali, o que que nos está esperando? Lá no versículo 13, ele fala assim: todavia, de acordo com a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra, onde habita a justiça. Você está entrando no Facebook, você está vendo que as pessoas estão se matando por causa de política, porque elas procuram o quê? Justiça. A gente procura um mundo mais justo. Um mundo onde a gente possa ter uma vida mais tranquila. E eu vim te dizer uma coisa, eu não sou profeta do caos, eu quero muito que o Brasil dê certo. Só que mesmo se o Brasil algum dia se tornar um país de primeiro mundo, a gente não vai viver o céu na terra. Nem na igreja é assim, a gente vive algumas vezes a gente tem um pedacinho do céu num culto. A gente tem um pedacinho no céu quando acontece um avivamento numa cidade. Mas Jesus disse, nesse mundo tereis aflições. Tende bom ânimo, pois eu venci o mundo. Eu estou indo lá e vou preparar uma morada para vocês. E aqueles que estiverem em comunhão comigo vão ter o seu quartinho preparado lá. Você tem que ser uma pessoa otimista,
para que aqui no mundo a sua vida seja o melhor possível e você abençoe a vida de outras pessoas o máximo que você puder, para a vida delas ser o melhor que elas puderem. Mas eu vou te dizer uma coisa: aqui a gente vai ter sofrimento, mas se a gente viver à espera da volta de Cristo, vai chegar uma hora que todo esse nosso sofrimento vai se transformar em peso de glória, vai se transformar em recompensa da parte de Deus para nós. E ah, como eu espero isso, como eu espero isso. Eu amo estar aqui. Poxa, tem vezes que aqui o louvor é tão massa, que eu tenho vontade de, poxa, pode ficar até amanhã tocando, que é muito legal sentir a presença de Deus. Se aqui é assim, imagina no céu, meu irmão. O terceiro ponto é que ele traz esperança. Apocalipse 21, não precisa abrir. Apocalipse 21, do versículo 1 até o 8, João descreve como que ele viu o céu na visão que ele teve com Deus. Ele diz assim: então vi um novo céu e uma nova terra. O primeiro céu e a primeira terra desapareceram e o mar sumiu. E vi a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu. Ela vinha de Deus, enfeitada e preparada, vestida como uma noiva que vai se encontrar com o noivo. Ouvi uma voz forte que vinha do trono, a qual disse: agora a morada de Deus está entre os seres humanos. Deus vai morar com eles, e eles serão os povos dele. O povo de Deus estará com eles e será o Deus deles. Ele enxugará dos olhos deles todas as lágrimas. Não haverá mais morte, nem tristeza, nem choro, nem dor. As coisas velhas já passaram. Aquele que estava sentado no trono disse: agora faço todas essas coisas novas. É isso que nos está esperando. A volta de Cristo tem que trazer esperança no seu coração. Eu fico muito alegre. Cara, quando eu leio Apocalipse, João descrevendo o céu, ele falando que lá não vai precisar de sol, porque a presença de Deus vai iluminar a cidade. Eu preciso mais que isso. Tem dias que eu fico feliz no meu quarto orando, imagina com Deus iluminando a cidade que eu vivo. Às vezes nós vivemos uma vida com Deus pobre, rala, porque a gente esquece dessa promessa. A volta de Cristo me faz trabalhar mais. Ontem eu estava pensando na mensagem, eu comecei a pensar: nossa, Jesus é tudo que eu tenho na minha vida. Se Ele é tudo que eu tenho na minha vida aqui na terra, imagina no céu. Imagina no céu. A volta de Cristo traz esperança. Ela traz esperança porque ela mostra que Deus está no controle das coisas, que a história não está à deriva, que o homem, ele está tendo liberdade por um tempo, mas uma liberdade limitada, que não mexe nos planos de Deus. E essa esperança da volta dele mostra que ele é soberano e que ele está cuidando de você até ele voltar. Jesus falou: eu vou preparar um quarto para vocês, aqueles que me seguirem vão estar lá comigo, mas enquanto eu não voltar para levar vocês para o céu, eu estarei convosco até os fins dos séculos. A presença de Deus agora, talvez ela não seja igual à do céu, mas Jesus prometeu: até eu voltar, contem comigo, conta com o Espírito Santo. Essa verdade ela traz para mim um senso de segurança, porque quando eu vejo a vida pela perspectiva da volta de Cristo, quando eu vivo a minha vida esperando esse ladrão chegar, os meus problemas ficam desse tamanho. Porque você começa a olhar a vida pela perspectiva da eternidade.
E aí você passa mais tempo ansioso, preocupado com as coisas desse mundo. Porque a sua perspectiva não está mais aqui. Eu quero ter uma vida boa aqui, mas a minha vida não é só aqui. Minha vida é lá. Isso muda o jeito que você lida com os seus problemas. Porque aí você entende que por mais difícil que seja o que você está passando, e todos nós temos muitos problemas que a gente não consegue lidar. Tem vezes que eu atendo adolescentes de 13 anos que já passaram por 1000 coisas piores do que os que eu já passei. E eu fico me perguntando no atendimento, meu Deus, o que eu falo para essa menina? E aí eu lembro, traz ela para a perspectiva da eternidade. Traz ela para a perspectiva de que diante da volta de Cristo, as coisas que a gente se preocupa nesse mundo são pequenas. E aí quando você revê suas prioridades, você vive em santidade, você vive com essa esperança no seu coração, aí vai ter avivamento na tua vida. Aí vai ter avivamento aqui na nossa cidade. Porque a gente não vai fazer, não vai pregar só por um evento. A gente não vai evangelizar só quando tiver viagem missionária. A gente não vai evangelizar só depois do culto. A gente vai evangelizar, viver o reino todos os dias, porque Jesus está voltando. A tua perspectiva de vida muda. Você muda o seu estilo de vida. Aquele versículo de Mateus, conhecido, Mateus 6, coloque o reino de Deus acima de todas as coisas. E o resto vai ser acrescentado. Eu gosto do Salmo 121, que é um salmo muito especial para mim, porque ele mostra o cuidado de Deus e a soberania de Deus durante a minha vida. E isso me faz descansar até a volta de Cristo. Salmo 121 diz assim: eu olho para os montes e pergunto, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor Deus que fez os céus e a terra. Lá está o meu socorro. Lá é o meu refúgio. O Deus que criou os céus e a terra e um dia vai voltar, até Ele chegar, o meu socorro vai estar nele. Porque Ele é o dono da história. Ele é soberano. Ele cuida de mim. O Salmo 121 continua. O protetor do povo de Israel está sempre alerta e não deixará que você caia. O protetor do povo de Israel nunca dorme nem cochila. O Senhor guardará você. Ele protegerá a sua vida, o sol não lhe fará mal de dia, nem a lua de noite, o Senhor guardará você de todo perigo, quando você for e quando você voltar, agora e para sempre. Você está preocupado com os seus problemas? Se os seus problemas estão sendo motivo para você não viver uma vida reta diante de Deus, eu vim te dar uma notícia, irmão. Vive a perspectiva de Cristo, da volta dEle, que você não vai mais ser atrapalhado por isso. Você não vai ter mais aquele negócio, ah, não estou tendo tempo para Deus, poxa, eu estou trabalhando tanto. Porque as coisas vão mudar, e aí a nossa vida, talvez a gente não vá ser o mais rico, talvez a gente não vai ser visto pelo mundo como alguém cheio de glória, mas na volta de Cristo, nós vamos ser os primeiros a serem levados. Isso faz eu me dedicar. Isso me fez vir aqui pregar hoje. Isso me faz levantar todos os dias e vir aqui trabalhar na igreja. E eu queria que isso te fizesse trabalhar pelo Senhor. Tem tanta gente precisando do povo de Deus, e a gente está fechado com os nossos problemas. A gente está fechado dentro do nosso próprio, da nossa própria bolha.
Deus está virando como se fosse alguém que é obrigado a me dar alguma coisa. A palavra diz que Ele vai te abençoar, que Ele vai dar tudo o que você precisa, mas Ele vai dar tudo o que você precisa para completar o ministério que Ele te deu, e não simplesmente só para você ter uma vida boa. Eu gosto de Moisés, porque ele, por mais que ele não soubesse de Cristo, ele sabia que ia ter um dia que esse juízo viria, e a vida dele sempre era esperando algo mais de Deus. E quando ele conhece a Deus, ele pergunta para Deus: Deus, qual é o seu nome? Porque naquela época era normal Deus ter um nome. Ele pergunta para Deus: Deus, qual é o teu nome? Deus fala para ele: eu sou quem sou. Eu sou. Esse é o meu nome. Eu confesso que os primeiros anos que eu li isso na Bíblia, eu nunca entendi. Nunca. Eu ficava, o cara perguntou o nome para Deus, ele fala: eu sou. E aí eu fui estudar mais, e Deus estava querendo dizer para Moisés assim: eu sou tudo que você precisar para você completar a minha missão aí na terra, eu sou. Naquela época tinha o Deus da guerra, tinha o Deus da colheita, tinha o Deus da fertilidade, tinha o Deus da política, tinha o Deus de tudo. E Ele está falando: você não precisa de vários deuses, você precisa de mim só. Eu sou o que você precisar. Deus está falando para você hoje: eu sou o que você precisa. Eu sou o que você precisa para completar o que eu tenho para a sua vida. Só que você precisa aguardar a minha volta. Você precisa aguardar ela com expectativa. Você tem que viver à espera. Porque senão você vai ficar parado no tempo, com as coisas desse mundo, e vai esquecer do meu reino. Essa é a mensagem que a volta de Cristo traz. Eu preciso rever a minha vida. Deus é tudo que eu preciso. Com Deus eu não preciso de mais nada. Graças a Deus eu vivo isso. Eu sou pecador, terrível. Mas Deus, a partir do momento que eu me entreguei para trabalhar no ministério, quando eu tinha 17 anos, cara, nunca mais me faltou nada. Nada, nada, nada. Eu não sou a pessoa mais rica, mas eu tenho Deus comigo. Eu tenho eu sou. E saber que um dia esse eu sou vai voltar para me buscar, ah, meu Deus, isso me deixa maluco. Quantas vezes Deus, em coisas pequenas, quando eu priorizei o reino de Deus, Ele mostrou cuidado comigo. Eu falei até brincando semana passada nos adolescentes, eu tenho um computador ali na sala da juventude, que eu trabalho com ele, que ele é uma beleza, assim, ele funciona quando ele quer, ele tem vida própria. Ele é terrível. E eu falei: Deus, não dá para trabalhar com esse computador. Eu comecei a orar: Deus, me dá um computador, não precisa ser um Mac, não precisa ser, né, pode ser, né, um melhor que esse está bom já. Eu comecei a orar, eu fui pesquisar o preço do tablet lá, eu vi que estava tudo de 1.800 para cima. Eu falei: Deus, eu sou seminarista. Aí eu fui orando, orando, aí um dia eu cheguei no discipulado com os adolescentes lá, eu cheguei indignado, eu falei: cara, meu computador está horrível. Eu fui pesquisar o preço, está tudo olho da cara, e eu preciso de um computador para trabalhar. Mas só falei assim. Aí o menino falou: ah, eu tenho um iPad, Tarek, que eu não uso faz 3 meses, ele é novinho, e eu posso te vender. Eu falei: ô, demorou, né, cara? Vê aí quanto que está o preço. Enfim, eu fui conversando com ele, estava caro demais. Eu falei: não, deixa quieto, eu vou pesquisar em outros lugares. Nem ia, não ia comprar nada mesmo, estava muito caro. E aí passou uma semana, chegou ele e os pais dele no final de um culto, pegaram isso aqui e falaram: Tarek, que Deus tocou o nosso coração para te dar. Estou contando uma história simples, que para Deus é boba, mas Deus me abençoou. Eu lembro que eu não tinha dinheiro para pagar o seminário. Deus levantou um cara que eu não conhecia, que durante 2 anos me dava oferta para me sustentar.
Quando a gente prioriza o reino de Deus, todas as outras coisas são acrescentadas. E a gente fica aqui se batendo, esquecendo de Deus. Viva a espera da volta de Cristo, viva a espera desse ladrão. Que a tua vida aqui na terra vai começar a andar também. Por isso hoje eu queria convidar você a repensar um pouco na tua vida. A repensar nos seus conceitos, a rever as suas prioridades, a ver se tua vida está sendo santa. A ver se você tem vivido a esperança da volta de Cristo, ou se sua vida com Deus está morna, quase morrendo. Feche o seu olho aí no seu lugar. Queria que você, eu creio que a palavra de Deus foi falando algumas coisas para você hoje. E eu acho que esse é um momento propício para você pensar quais têm sido minhas prioridades. Eu estou vivendo em santidade. Começa a orar, começa a falar: Deus, eu quero rever as coisas do meu trabalho, eu quero rever o tempo que eu trabalho para passar mais tempo contigo, para passar mais tempo ensinando para os meus filhos a tua palavra, para passar mais tempo dedicado ao Senhor. Deus, eu tenho cometido alguns pecados que eu não consigo me livrar. Isso me atrapalha de ter uma vida santa. O diabo tem colocado sementes de engano na minha cabeça. E eu não consigo te seguir. Coloca a esperança da tua volta no meu coração. Mexe de novo na minha vida. Seja a prioridade da minha vida. Se essa é a intenção do teu coração, se for sincera, porque a gente vem todo sábado, tem apelo, e se fica de pé, às vezes não muda nada, porque isso não é um momento mágico, é um momento onde você decide, fala: Deus, a partir de hoje, o Senhor é a minha prioridade, eu vou esperar a tua volta, eu vou viver uma vida reta, eu vou gerar fruto. Se você quer ser essa pessoa, eu queria que você ficasse de pé no seu lugar. Quando o povo de Deus, ele se levanta, ele sai da sua zona de conforto, para poder fazer a diferença, as coisas começam a acontecer. Enquanto a gente fica preso nos nossos problemas e não olhar a vida na perspectiva da volta de Cristo, o avivamento não vai acontecer, as coisas não vão mudar. Não deixa a semente de engano da tua carne te impedir de viver um momento novo com Deus hoje. Você que ficou de pé, eu vou te convidar a vir aqui na frente para a gente orar todo mundo junto. Pode vir aqui. E antes da gente orar junto, eu quero que você derrame a sua vida. Aleluia. Que você derrame a sua vida diante de Deus. Aleluia. Aleluia. E veja o que você está passando. Entrega para Deus tudo o que você pensou enquanto Deus falava com você. Amém. Toma-me, rendido estou aos pés da cruz, me encontrei. Você que está aí sentado, você viu algum amigo seu, vem orar com ele.
líder de célula, supervisor, vem aqui com esse povo. Vem limpar as minhas mãos. Canta essa música, mostrando que você está rendido, Deus. Meu coração. Canta forte. Eu ando em tudo que tu tens pra mim. Eis-me aqui, rendido estou. Eu sou teu e tu és meu. De rendição a Deus, você que está sentado, fica de pé, vamos adorar a Deus junto. Eu sou teu e tu és meu. Eis-me aqui, rendido estou. Está na mão de Deus. Jesus, eu venho pedir pela vida dos meus irmãos, Pai, pela minha vida. O Senhor falou comigo e disse que eu precisava rever algumas coisas, Deus. Viver a expectativa da sua volta. E hoje tem pessoas aqui que estão de pé, aqui na frente, que querem ver a vida delas nas na perspectiva da volta de Cristo, que quer rever as prioridades, que quer viver uma vida reta, que quer a esperança da tua volta no coração. Pai, nós como igreja, nós queremos isso, Deus. Por isso age no nosso meio, Pai.
age no nosso meio, dá visão do Senhor para nós, Deus, dá visão do reino, Pai, nos ajuda a colocar o Senhor em primeiro lugar nas nossas vidas, Deus, nos ajuda a passar mais tempo contigo, Pai, nos ajuda a te servir mais, a ter uma vida reta, a buscar o Senhor como a gente nunca buscou, Deus, porque nós não sabemos quando o Senhor vai voltar, Pai, nós não sabemos qual vai ser o momento, é como a chegada de um ladrão, Deus, mas nós queremos estar prontos, nós queremos ser um povo reto, inculpável diante do Senhor, Deus, nós queremos ser diferentes, Pai, nós não queremos ser enganados com as filosofias desse mundo, Pai, faz a nossa igreja ser diferente de lá de fora, que a gente não viva a mesma vida de pessoas que não têm o Senhor, que a gente não viva como se o Senhor não fosse voltar, Deus, o Senhor está voltando, é uma verdade real, que isso tome conta de nós esta noite, Pai, que isso tome conta do nosso coração, Deus, nós entregamos a nossa vida, as nossas prioridades, cada coisa que a gente tem vivido, cada problema nós deixamos na mão do Senhor, pois o Senhor controla a história, Deus, a sua palavra diz, não se preocupe com nada, mas em todas as orações peça a Deus o que você precisa, e ore com o coração agradecido, e a paz de Deus, que ninguém consegue entender, guardará o seu coração e a sua mente, confie no Senhor de todo o coração, e não se apoie na sua própria inteligência, lembre-se de Deus em tudo que fizer, e Ele lhe mostrará o caminho certo, Deus vai te mostrar o que é prioridade na sua vida, Deus vai te mostrar o caminho que você deve trilhar, e durante esse caminho, Ele fala para você, eu sou tudo que você precisar até a minha volta, eu sou quem você precisar, o que você precisar, para cumprir a missão que eu tenho para você aqui na terra, Deus, obrigado por esse culto, Pai, obrigado que eu sei que teve pessoas aqui que restabeleceram a intimidade contigo, Deus. Pai, que isso possa permear as nossas vidas durante essa semana, Pai. No nome de Jesus. Amém. Você pode dar uma salva de palmas para Jesus? Ele é bom demais. Ele está vindo buscar você. Ele está vindo te pegar para levar para lá. Senhor.